Olá, muito boa noite. Estamos ao vivo para todo o Rio Grande do Sul. Cidadania chegando sempre com informações e debatendo e discutindo, analisando temas de importância para a nossa sociedade, para a nossa comunidade. Segundo dados do Observatório das Migrações Internacionais, o número de imigrantes no mercado formal brasileiro, no mercado de trabalho formal brasileiro, cresceu cerca de 50% nos anos de 2011 a 2013. E os haitianos se destacam em número. Aqui no estado, o Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção Civil tem estudado este fenômeno e buscado promover melhorias nas relações de trabalho, na fiscalização das formas de contratação, entre outros procedimentos. Assunto do programa de hoje, nós estamos recebendo o secretário-geral do STIC, que é o Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção Civil, o Gelson Santana. E conosco também o professor do Programa de Pós-Graduação em Sociologia da UFRGS, professor Maurício Rombaldi. Você que está aí nos assistindo, participe da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Olha lá, está aí a nossa página chamando o assunto do programa de hoje, apresentando vários assuntos, todos os assuntos que são apresentados aqui todos os dias, diariamente, o Cidadania, às 19 horas ao vivo aí, com os assuntos que são tratados aqui no programa, com as dicas que nós damos de cidadania. Se você preferir, participe ao vivo através do telefone 3230-1530. Boa noite a vocês, bem-vindos aqui ao programa. Boa noite, Lena. Boa noite aos telespectadores. Para nós é um prazer estar aqui com o nosso companheiro, amigo Maurício Rombaldi. Gelson, tem aumentado, a gente nota que, claro, tem aumentado a participação, especialmente dos haitianos. Como é que está sendo esse estudo dentro do sindicato, esse debate dentro do sindicato, para que estas pessoas sejam até respeitadas nos seus direitos e possam atuar aqui, já que eles estão vindo em número tão grande, né? O que aconteceu lá no Haiti, né, foi um fenômeno natural e a gente descobriu que eles pararam aqui no Brasil por acaso. O destino deles não era o Brasil, o destino deles era a Guiana, que era para a França, e acabaram vindo para cá porque estava fechado as fronteiras e eles acabaram descobrindo o Brasil. Ao descobrir o Brasil, também descobriram Porto Alegre. E o nosso sindicato, que tem a preocupação com as pessoas, que está voltado a cuidar das pessoas, por sua responsabilidade, sua natureza de ser um sindicato dos trabalhadores, ele vem buscando isso. E ao sabermos que tínhamos vários haitianos aqui, nós fomos saber quem são, por que estão aqui e quais são as condições que eles estão aqui. Então, nós fizemos há dois encontros na nossa entidade, onde, na qual nós descobrimos o perfil deles. Muitos estão aqui sem suas famílias e o maior sonho deles hoje é trazer a sua família, suas famílias para junto deles. Mas dadas as condições, especialmente assim, das peculiaridades do mercado ou desta área da construção, tu achas que isso é possível? Como é que vocês têm atuado nessas? É porque o mercado está absorvendo. O mercado absorveu porque está em alta. Naquele momento, hoje, nós temos com o mercado um pouquinho desaquecido em razão dessa crise que o país vem atravessando, né? Que era previsível, que nós já prevíamos, mas tem campo para os haitianos. Porque a maioria que vem para cá são profissionais habilitados, são capacitados. A grande maioria tem mais de um ensino médio hoje. Então, a qualificação deles hoje é bem maior. Então, o campo de trabalho deles é vasto. E a nossa preocupação foi saber como é que eles estavam, né? Então, nós abrimos as portas do sindicato para cuidar deles. Professor Maurício, o senhor que tem aí, né, como objeto, né, do seu foco de pesquisa, sociologia do trabalho, o que que caracteriza, o que que é diferente hoje nestas relações de trabalho aí com a vinda desses? Porque não são só haitianos, claro que eles são o maior número, mas tem também os ganeses, né, tem também de outros países. O que que caracteriza hoje este momento? Olha, eu acho que assim, quando a gente está falando de migração, a gente tem que ter em mente a ideia de que um dos principais fatores de mudança, ou seja, de migração de um trabalhador de um país para outro, ainda é o mercado de trabalho. Há diversas razões, né? Razões de ordem política, guerras, enfim, né? Mas a razão, o motivo dessa mudança pela busca por um novo trabalho, por melhores condições de vida, por um salário que possa ser enviado para sua família ainda no país de origem, ainda é um grande motivador, né? E daí, nesse processo,
o Brasil tem sido como um polo de atração para esse trabalhador nos últimos anos, né? O Haiti, né, se destaca por toda a política internacional de solidariedade do governo brasileiro com relação ao Haiti, né, enviando tropas para ajudar a estabelecer, então criando uma imagem de um país ainda acolhedor com relação aos haitianos, né? Então isso provocou com que nos últimos anos, principalmente a partir do terremoto em 2010, Exato. Eles pudessem vir para cá. E nesse aspecto, eu acho que a gente poderia destacar isso que o secretário-geral Gelson está mencionando do STIC, que é uma ação muito importante dele estar se aproximando, do sindicato estar se aproximando desses trabalhadores, porque é algo bastante inovador em termos do sindicalismo no Brasil. A gente fala do sindicalismo no Brasil e do sindicalismo geral, em termos não apenas do Brasil, mas como passando por uma crise de um modelo de sindicalismo. O que eu estou chamando disso? Existe uma discussão se o sindicalismo estaria em um declínio inexorável, ou seja, ele iria fechar suas portas porque não consegue se aproximar, não consegue mobilizar mais. Está reduzindo o número de greves, de mobilizações e a capacidade de filiação e com umas diretorias muito envelhecidas. O Sindicato dos Trabalhadores da Indústria da Construção, quando ele se aproxima, ele mostra justamente que uma novidade no sentido de buscar uma nova pauta para trabalhar com relação aos trabalhadores, mostra que está atento ao que está acontecendo no mercado de trabalho, ou seja, que as direções têm que estar atentas a toda a dinâmica do mercado de trabalho no setor da construção. E eu acho isso muito aproveitando, positivo. Maurício, esse teu gancho, nós acabamos agora no dia 28 de fazermos um seminário de saúde e segurança do trabalhador, que é o quarto seminário, né? E a questão era os imigrantes. E nós trouxemos aqui o embaixador do Haiti, né? Esteve aqui desde domingo, ficou com a gente, conhecendo, segundo eles, os colegas dele. E trouxemos também o sindicalista russo, para nós discutirmos as questões dos trabalhadores no mundo. Né? A nossa entidade tem se internacionalizado para buscar saber o que está acontecendo no mundo, para colocar em prática aqui no Brasil. Quando o Maurício fala do novo sindicalismo, o sindicalismo brasileiro precisa se reinventar. Né? Lá na nossa entidade, o que nós buscamos fazer? Primeira coisa que nós entendemos, erro não se justifica, erro se corrige. Então, nós procuramos corrigir um erro histórico. Erros, por exemplo? Erros de se perpetuar no poder, por exemplo. O sindicalista hoje brasileiro fica mais de 30, 40 anos no poder. E nós não queremos mais isso. No nosso sindicato hoje é proibido haver mais do que uma reeleição. O presidente não pode ficar mais do que dois mandatos. E se tu for olhar hoje o movimento sindical, a grande maioria é envelhecido. E como é que os outros sindicatos estão vendo essa abertura que vocês estão dando para esses trabalhadores que vêm de fora? Uma aproximação maior, uma preocupação com isso. Isso é uma novidade. Hoje no Brasil ninguém tem feito o que nós estamos fazendo para os imigrantes. Acreditamos que nós demos o pontapé inicial e que os demais agora virão, porque nós precisamos cuidar. O Brasil abriu as fronteiras. E quem é que está cuidando dessas pessoas? Elas são trabalhadores, elas estão labutando. E para tal, para alguns estão recolhendo para as entidades sindicais. E o que nós temos que fazer? Nós não estamos preocupados só com isso, nós estamos preocupados também em tentar trazer a família desses imigrantes para junto deles, para dar mais conforto para eles. Por isso nós fizemos esse seminário e trouxemos aqui o embaixador. Eles querem criar, os haitianos aqui, querem criar uma associação. Nós já liberamos... Só os que trabalham na construção civil ou os que trabalham em outras áreas? Tinham ontem lá vários que trabalhavam em outras áreas. Nós temos haitianos aqui que trabalham em posto de gasolina, outros que trabalham no sistema de lixos, né? Tem no comércio, tem vendedores ambulantes. Segundo dados, temos mais de 7 mil haitianos só no estado do Rio Grande do Sul. Entendeu? E na construção civil, você tem uma ideia? Ter em torno, nas nossas bases, mais de 1.000 trabalhadores na construção civil. Tá certo. Deixa eu pedir licença para vocês um pouquinho, porque agora é hora de nós conferirmos o nosso Minuto da Cidadania. Vamos a ele. Inaugurada há pouco tempo, a Galeria Hipotética explora um mercado que está em expansão, o da chamada cultura nerd. No local, você encontra salas de exposições, salas para cursos, exposições fotográficas, espaços para leitura de quadrinhos e estudos.
Até o mês de maio, acontecem no local duas exposições. A primeira delas, A Cidade Esquecida, da artista Ariane Hauber, que traz a história dos moradores de Porto Alegre através da fotografia e explorando o universo fantástico. E a outra mostra é A Arte Que Não Deveria Ser, do artista Walter Pax, que explora as criaturas mitológicas. A Galeria Hipotética fica no bairro Floresta, um bairro que está crescendo em termos de opções culturais, gastronômicas e também na economia solidária. A Galeria Hipotética fica na rua Visconde do Rio Branco, número 431, no bairro Floresta, em Porto Alegre. Vamos imediatamente, então, a um intervalo e, na sequência, a gente volta aqui ao vivo com mais entrevista no Cidadania de hoje. Voltamos então com o nosso assunto de hoje, que são os migrantes e as relações de trabalho. O que devemos refletir sobre esse assunto e sobre a presença expressiva de imigrantes no mercado formal, especialmente a dos haitianos? Estão conosco hoje o secretário-geral do Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção Civil, Gelson Santana, e o professor do Programa de Pós-Graduação em Sociologia da UFRGS, professor Maurício Rumbaldi, e é com o professor que eu retomo. Professor, no ano passado, até houve uma vinda bem de um número bem expressivo de ganeses, né? Especialmente para a região da Serra, em Caxias, e muito se falou, até quase que se chegou a levar em conta a questão da xenofobia. Nas relações de trabalho, isso é possível? Como é que o senhor analisa essa questão? Isso é possível, é uma realidade que não é nova, né? Na verdade, é um problema europeu bastante conhecido, né? A gente conhece. Sim, muito... as migrações no mundo hoje é uma coisa. E a xenofobia, sim, muito, muito presente, assim, algo gritante, né? Inclusive, muitas vezes, dos trabalhadores africanos que vão para a Europa, né? Então, são discriminados por lá. Então, o que faz, inclusive, com que... Existem estudos que analisam, por exemplo, o voto operário, e demonstram que, assim, como se o voto operário tivesse um direcionamento em bloco, né, muitas vezes, o que não é verdade. Muitas vezes o voto operário pode ser um voto mais de esquerda, um voto muito conservador, justamente porque esses trabalhadores que são do país de destino podem se sentir ameaçados, podem se sentir, sentir que seus postos de trabalho estarão ameaçados pela presença desses trabalhadores migrantes. E é interessante notar também que esse fluxo migratório, que é tradicional a gente pensar, né, que é dos países do Sul, com destino de a Europa, Estados Unidos, ele tem se alterado nos últimos anos, né? Tem estudos da OIT que já apontam uma certa, um equilíbrio entre esses fluxos migratórios, do Sul para o Norte, como também do Sul para o Sul, né? Ou seja, de africanos vindo para o Brasil. Esse foi o caso dos ganeses, né? Bom, a gente está falando de Haiti, não é propriamente o Sul, né? A gente está falando do Caribe, mas se assemelha em termos de, enfim, de não estar sendo uma migração que está sendo direcionada a um país desenvolvido, né? Então, o que eu acho que é importante a gente só observar, então, falando de xenofobia, falando de migração... Reserva de mercado. Reserva de mercado. Mas, e desse caso dos ganeses indo para Caxias do Sul, que pode ser para se espelhar para outros casos também, é que como é que a gente pode encarar o fenômeno da migração em termos de Brasil? Assim, eu como um cidadão ou eu como um trabalhador, como é que eu encaro isso? Né, esses trabalhadores estão vindo para cá. Antigamente se via muito isso, e ainda se vê na Europa e Estados Unidos, muito como a migração como um caso de polícia, né? Uhum. Trabalhador imigrante ilegal. Sim, o caso do Sul, da Itália, hoje, é um problema muito sério. Exatamente. Até saiu uma notícia muito recente aí que mostra que justamente essas patrulhas que fazem no mar para impedir que cheguem, morreu, exato, acabou de morrer. Morrendo. Muita gente morreu, né? Então, a migração ela tem que ser entendida não como um caso de polícia, mas como um ato de solidariedade. Sim, mas eu acho que o que você quer combater é essa ação de coiotes, né? Que fazem todas essas travessias, que correm o risco de vida. Isso é outra coisa, mas assim, essa questão da migração e da reserva de mercado, vocês acham que tem que ter alguma política especial por parte do governo federal, já que estão vindo muitos... Do governo federal, do governo estadual e dos municípios, né? Ou seja, tem que se estabelecer
Em pastas articuladas. O que significa pastas articuladas? É trabalhar Secretaria do Trabalho, com educação, enfim, com desenvolvimento, fazer trabalhos articulados no nível do Estado para estabelecer centros de referência. O Estado de São Paulo fez isso, a Prefeitura de São Paulo também fez isso, com o Alckmin, com o Haddad, né? De partidos diferentes, mas fizeram isso. Então, pastas que vão estabelecer uma série de políticas, por exemplo, que vão estar possibilitando a qualificação profissional dos trabalhadores, vai estar possibilitando a inserção profissional desses trabalhadores dentro do mercado de trabalho. Muitas vezes, cursos de idiomas, que é uma demanda tremenda deles. A gente imagina um trabalhador que não fala o idioma, não tem uma escolarização muito alta, muito elevada, enfim, pode ter alguma dificuldade para entender a legislação do país. Então, esses centros de referência, eles são importantes que sejam estabelecidos. E é importante só lembrar que Porto Alegre, agora em março, estabeleceu também um comitê para receber esses trabalhadores, para buscar alternativas e até para entender, né? Porque esses dados sobre quantos trabalhadores migrantes existem são dados muito nebulosos, porque existem os registros oficiais da Polícia Federal, mas existe uma grande contingência de trabalhadores que está na ilegalidade, ainda que não está registrado, não passou por nenhum nível do Estado ainda de registro do Estado. Claro. E, Gelson, dentro dessa gama de demandas aí que o professor Maurício está falando, o que, que o sindicato tem voltado? Uma das coisas que o sindicato já procurou fazer foi, até porque eles vêm e não sabem a língua, não conhecem os direitos deles e os deveres deles aqui no Brasil. E a primeira coisa que nós procuramos fazer foi traduzir a nossa convenção coletiva, né, pro francês, para que eles saibam os direitos que eles têm dentro do canteiro de obra. Fora que nós temos lá diretamente nos canteiros de obra, diuturnamente, equipes de fiscalizações volante dentro dos canteiros para cuidar, além dos migrantes, cuidar os outros Sim. trabalhadores. Nós estamos agora, provavelmente a partir do mês de maio, até o final de maio, nós estamos fazendo lá na escola, vamos dar aula de português para os franceses, para os haitianos, porque nós entendemos que eles precisam disso, eles precisam saber a língua. Gratuitamente? Daqui, gratuitamente. Oferecido pelo STIC, para que eles possam, e eles estão vindo, né? Nós temos hoje muitos migrantes que respeitam a entidade Como é sindical. Como é possível fazer conseguir assim, que essas aulas de francês, de português seja dada gratuitamente, porque tem que ser um professor com domínio das duas línguas? Nós estamos buscando parcerias, né? Estamos buscando parcerias com algumas pessoas. Se não houver essa parceria, nós bancaremos um professor que fale as duas línguas para poder dar aula gratuitamente para os haitianos ou para os senegaleses, para os uruguaios, para os imigrantes que estiverem aqui. Como ocorre nos canteiros de obra? A construção civil tem toda uma peculiaridade, tem problemas bem sérios, até quanto a acidentes de trabalho, não sei como é que o sindicato também se resolve nisso, mas como não sei se o sindicato pode ter essa interferência nas relações de trabalho nos canteiros de obra entre os vários trabalhadores? Sim, o sindicato tem uma cláusula na convenção coletiva que permite ele entrar dentro dos canteiros de obras e, com isso, fiscalizar tudo o que tiver de errado e de certo dentro do canteiro de obra, entendeu? Então, nós estamos diretamente ligados aos trabalhadores e os trabalhadores estão ligados a nós. Por isso, hoje, nós temos uma credibilidade desses trabalhadores migrantes, né? Conseguimos com ele o respeito deles, porque nós estamos lá. Nós estamos diretamente lá com eles, nós atendemos, inclusive, nós estaremos contratando agora um haitiano, porque para que ele possa atender lá dentro do Sindicato dos Trabalhadores os colegas deles, os compatriotas deles, entendeu? Para que isso, a gente precisa oficializar isso. Se nós estamos interessados em cuidar deles, nós temos que fazer em toda a sua plenitude. E a questão dos acidentes tem sido reduzida? Como é que é a atuação do sindicato nesse sentido? Eu sei que o Ministério do Trabalho faz uma fiscalização bem atuante, mas eu acredito que o sindicato também leve muito a isso. Hoje nós atuamos muito mais do que o Ministério do Trabalho, porque o Ministério do Trabalho, ele foi... estava havendo uma precarização com o Ministério do Trabalho. Então, nós temos hoje, só em Porto Alegre, mais de 8 equipes volantes. Nossa. E em cada equipe tem 4 trabalhadores nossos profissionais. São técnicos de segurança do trabalho, que estão lá e são técnicos para cuidar dos nossos trabalhadores. E nós fizemos hoje muito mais do que o Ministério do Trabalho faz. Eu acho que, assim, eu gostaria só de ressaltar essa questão dos acidentes, que tem alguns dados muito significativos. O Chico tem esse exemplo dessa novidade de trabalhar com os migrantes, mas a gente até no ambiente internacional... existem dados, a gente pode encontrar dados muito importantes com relação aos acidentes de trabalho e migrantes. Por exemplo, nas obras do Catar,
que está sendo, enfim, está sendo construído, os estádios estão sendo construídos, já foram identificados mais de 1.200 mortes na preparação daqueles jogos. Isso são dados da Confederação Sindical Internacional. Eu sei que houve uma preocupação bastante de vocês com as obras aqui da Copa, né? Sim, é verdade. A gente, por exemplo, eu estou fazendo uma pesquisa sobre isso, né, sobre a campanha que foi feita na Internacional dos Trabalhadores da Construção, que foi uma campanha que foi feita na África do Sul, depois ela veio para o Brasil também. E em termos de acidentes de trabalho, só nos estádios, né, que foi a referência da campanha da sindical, ocorreram 9 mortes. Né? E dessas 9 mortes, acho que é um tema muito atual que a gente tem que lembrar, 7 foram de trabalhadores de empresas terceirizadas. Agora, como a gente está falando de imigrantes, o que a gente tem que pensar é o seguinte, esses trabalhadores eles já são mais vulneráveis pela sua situação. Então, se eles estão sem entender o idioma, por exemplo, eles vão estar mais ainda dispostos, não é o termo correto, mas eles vão estar correndo o risco de sofrer algum acidente de trabalho, porque eles não vão ter a formação. Se eles tiverem empresas terceirizadas, então, que a formação pode ser ainda menos planejada. A gente sabe que as estatísticas da construção civil, acho que o Gelson concorda comigo, 80% né? que a maioria dos acidentes de trabalho são nas empresas terceirizadas. Terceirizadas. Né? 70% dos acidentes fatais nas obras da Copa eram de empresas terceirizadas. Uhum. Agora, com esse projeto da terceirização, isso acontecer. Bom, mas isso é um outro assunto. Só pra, no final, eu não posso deixar de perguntar para vocês uma coisa que sempre já trouxemos várias vezes aqui no Cidadania. A participação, e agora estamos próximo do 1º de maio, né, a participação das mulheres no mercado da construção civil, que tem crescido. Cresceu. Hoje nós temos mais em torno de 10% das mulheres. Opa, isso, 10%? Já temos mais ou menos 10%. E isso mostra, reflete isso no nosso sindicato, na mudança do perfil do nosso sindicato. Hoje nós temos eleito na nossa diretoria mais de 9 mulheres. Uhum. Entendeu? Hoje 48% dos nossos funcionários lá do sindicato são mulheres. E fiscalizam os salários delas também, hein? Porque os salários das mulheres são sempre abaixo. Isso tem que é do sindicato de fiscalizar. E, elas estão dentro do canteiro de obra. Aliás, a chefe da fiscalização é uma mulher lá do sindicato. Entendeu? Então, nós não estamos só falando, nós estamos praticando. Tá. Então, só para finalizar, assim, curso de português agora, vai ter um curso de português para esses imigrantes haitianos, agora na metade do mês de maio? Até o final de maio vai ter gratuitamente lá no sindicato, o STIG vai estar oferecendo para eles. Quando começar, vocês avisam? Sim, com certeza. Não tem data ainda? Não tem data, mas até o final do mês nós estaremos dando esse curso para eles. Tá certo. Muito obrigada pela vinda de vocês, pelos esclarecimentos todos que nos trouxeram aqui hoje. Um feliz dia do trabalho para todo mundo, dia do trabalhador também. E para você, uma boa noite. Obrigada pela sua audiência e segunda-feira tem mais Cidadania. Até lá. Música